Viu? Tá bom? Oi, oi, oi. Calminha. Aí, oi, oi. Calminha. Aí, meia. Peque, olha, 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 peque, peque, peque. Que lindo, Gael, falando as cores do carro. Preto e o quê, meu amor? Pequente. Nossa, que Gael inteligente, hein? Opa, o tia. É, ele abre a portinha, é? É automático, né? Tá, Que lindo, vai quebrar, meu quatro. amor. Tá, Abre a portinha também, é? tá, daqui, É? É sim.